Esse cavalo. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, nós queremos falar aqui a respeito do seminário internacional que nós teremos amanhã, a respeito da Comissão Especial de Estudo pela Unificação das Polícias Civil e Militar. É isso? Nós teremos na primeira parte, a Alemanha e a Áustria falando aqui sobre a possibilidade de unificar as polícias civil e militar. E na segunda parte, senhor presidente, nós teremos a presença da França e do Chile, em que diz aqui o tema: é possível conviver harmonicamente com as duas polícias? Então nós convidamos aqui o deputado, o delegado Edson Moreira, que é o presidente dessa comissão, eu como relator desta comissão especial de estudo, convidamos a todos os deputados que fazem parte da Comissão de Segurança Pública, todos os deputados que fazem parte da Frente Parlamentar de Segurança Pública, para participarem deste seminário, para que possamos aí dar prosseguimento e chegarmos à reta final desta comissão, que foi formada em setembro de 2015 e já estamos chegando na reta final. É muito importante a presença de todos para que possam ver e comprovar a seriedade de tudo que está sendo feito no tocante à Comissão Especial de Estudo pela Unificação das Polícias Civil e Militar. Então nós convidamos a todos amanhã, a partir de 9 horas da manhã, no auditório que nós teremos, o Nereu Nobre, para que possamos participar a partir de 9 horas deste seminário internacional. Obrigado, presidente.